Sério, cara? Mas será que ela vale a viagem de volta? Não é? Ele te pegou? Não. Tô de boa. Tô de boa. Ai, porra. Tá achando engraçado? Você se borrou todo. O que você falou? Que cagão. Ah, você tá achando graça, é? Levanta. Oh, qual é? Levanta. Pra que isso? Não, cara, ela já tá toda fodida. Vem aqui. Vem. Eu acho engraçado, né? É engraçado? Sério mesmo? Vem aqui agora. Puta merda! Bosta. Aqui! Mira nas pernas. Eu não vou voltar. É uma arma? Ele tá armado. Eu não vou voltar. Cacete. Merda. Qual o problema? Sentiu? Certo. Caralho! Quem fez? Algo aí. Vamos conferir.
Vai, eu fico de olho. Certo. Olho nos infectados. Toma cuidado. O Mateu morreu. Confere a área. Vamos dar um basta nisso. Para logo. Não achei nada. Achou alguma coisa? O que tá rolando? Pete? Oh, se fuder. Jesus! Jump!
Cadê a Abby? Ela foi mordida! Se afasta! Aí não, puta essa merda pra mim! Ei, ei, ei. A Abby tentou fugir. Ela tá lá nas pilastras. Que pilastras? Vai pra praia. Não tem erro. Ela já deve estar morta. Vamos! Abby! Você. Eu te ajudo. Eu te ajudo. Tem barcos pra lá.
Não posso deixar você ir. Eu não vou fazer isso. Thank you.
Tá bebendo o quê? Café. Onde conseguiu isso? Com aquele pessoal da semana passada. Ah. Um pouco vergonhoso o que eu tive que dar em troca, mas... não é ruim. O Seth estava sob controle. Eu sei. E você tem que parar de atormentar o Jesse nas minhas patrulhas. Ok. Gina. Ela é sua namorada? Não. Não, ela foi só um beijo. Não significa nada. Ela só... eu não sei porque ela fez aquilo. Mas você gosta dela. Eu sou tão burra. Olha, eu não faço ideia de quais são as intenções dela, mas... eu sei que ela será sortuda se ficar com você. Como você é escroto? Eu não tô tentando... era pra eu ter morrido naquele hospital. Minha vida teria tido algum valor. Mas você tirou isso de mim.
Se Deus me desse uma segunda chance naquele momento, eu teria feito tudo igual. Sei. Só que... acho que eu nunca vou conseguir te desculpar. Mas tô disposta a tentar. Fico feliz. Certo. A gente se vê. É.